Como corrigir um erro de scanner não encontrado ou conectado no macOS? Se estiver digitalizando um documento ou foto e receber uma mensagem de erro informando que o scanner não pôde ser encontrado, siga estas instruções para solucionar o problema. Observação: Após cada etapa exibida neste vídeo, tente digitalizar com a impressora para ver se o problema foi resolvido. Se não for resolvido, passe para a próxima etapa. Etapa 1: Redefinir o sistema de impressão. Redefinir o sistema de impressão em um Mac pode resolver problemas como trabalhos presos na fila, problemas de conexão e configurações incompletas de driver. Selecione o ícone de holofote na barra de menu superior e procure e abra impressoras e scanners. Clique na lista de impressoras e selecione Redefinir Sistema de Impressão. Depois, clique em Redefinir. Reinicie a impressora. Selecione Adicionar impressora, scanner ou fax na janela Impressoras e Scanners. Selecione sua impressora na lista e clique em Adicionar. Etapa 2: Desinstalar o software HP e usar o aplicativo HP Smart. Pesquise pelo HP Easy Start no Finder e abra-o. Se você não tiver o HP Easy Start instalado, baixe o gratuitamente em barra setup e clique no botão Instalar HP Easy Start. Clique no menu suspenso HP Easy Start na barra de menu superior e selecione Desinstalar o software HP. Siga as instruções na tela para desinstalar o software de impressora. Abra Mac App Store e procure e instale o HP Smart for Desktop. No Finder, procure e abra o HP Smart. Selecione o ícone de adição na tela inicial e siga as instruções na tela para adicionar sua impressora. Assim que adicionar sua impressora ao HP Smart, poderá digitalizar selecionando o bloco Digitalizar no menu inicial. Encontre mais vídeos úteis no canal do YouTube do Suporte da HP.